Salve, guys! Bem-vindo de volta ao nosso canal, galera. Com a queda do mercado, fica interessante a gente utilizar no Uniswap para aumentar os nossos rendimentos. O que eu vou mostrar para vocês geralmente é ensinado em curso, só que eu estou abrindo e trazendo de forma grátis para você. Se esse conteúdo te ajudar e mostrar para você que é algo que você não sabia, considere se inscrever no nosso canal, deixar o like e compartilha, beleza? Pessoal, o que a gente vai determinar aqui? Nós vamos criar uma pool com um ativo só. Não é uma pool com ETH ou USDT balanceada. Não, nós vamos jogar o range para um lado, determinar umas táticas para poder gerar o rendimento. E nesse movimento eu vou explicar para vocês pontos importantes. Vou abrir o Uniswap aqui. Primeira coisa aqui, pessoal, o que que nós temos aqui? Eu tava com 400 dólares aqui em WTH. Porém, na tática que a gente vai utilizar, eu acredito que o dólar vai ganhar valor frente ao Ethereum, ou seja, o Ethereum vai perder valor. Nessas condições, o meu dólar, o USDT, vai começar a comprar o Ethereum fazendo um preço médio, porque nada mais é que a Uniswap, quando você entra com o formador de mercado nessa tática que realmente é, nós vamos ficar totalmente dolarizado em um range que não vamos começar a gerar taxa, acreditando no movimento futuro. Se o movimento futuro for no sentido que eu estou pensando, com o Ethereum perdendo valor e o dólar ganhando valor, meus 400 dólares começam a comprar WTH à medida que o dólar vai ganhando valor frente ao Ethereum. Para isso, nós precisamos determinar a conversão tudo para o USDT e vamos vir para o gráfico aqui. Rapidinho, só vou cadastrar aqui rapidão. Beleza, pessoal. Olha que pontos interessantes. O que é a diferença que nós estamos olhando no gráfico aqui? Aqui eu estou usando a paridade USDT, que é o dólar, com o WTH. Notem que ele é diferente. Eu estou vendo a relação do dólar comparado ao Ethereum, quanto o dólar vai ganhar de valor frente ao Ethereum. Essa montagem parece ser simples, mas muitas pessoas que começam a utilizar o Uniswap não lembram e não utilizam isso. Beleza, vou usar o gráfico da Uniswap, é o primeiro aqui. Por que que eu determinei esses ranges? Porque são nesses ranges que eu acredito que o dólar vai vir buscar. Para isso, prestem atenção, eu preciso que... já entrou no range, tá vendo? Quer dizer que o Ethereum está perdendo valor. Qual range, pessoal? Ó, 65,68644. Vamos vir aqui para o Uniswap que eu vou mostrar para vocês. Vocês vão clicar em lote, nova posição, seleciona o USDT e seleciona o WTH. Como ele entrou dentro do meu range, eu vou ter que colocar um pouquinho a mais para cima desse meu range. Por quê? Como ele entrou aqui, teoricamente eu já estaria trocando dólar por Ethereum. Quando chegar no topo aqui, eu vou ter trocado todo meu dólar comprado em Ethereum. Ponto interessante, essa queda aqui foi quando o Ethereum começou a ganhar valor frente ao dólar, perdendo. E aqui o dólar lateralizou e começa a ganhar valor frente ao Ethereum, já que o mercado está corrigindo. Vamos ver aqui se carregou no swap, às vezes ela dá uma erradinha, beleza, ó, carregou. Qual que é o meu range que eu vou querer aqui? Vamos determinar o range. Esse range em azul, 656,864. Vamos vir aqui, 656,864. Às vezes, quando vocês ajustar, ele vai movimentar um pouquinho o range aqui, ó, automático, ó, 8686, beleza, ele tá dentro. O superior, 680,96. Então, vamos vir aqui, vamos colocar um zero, 680,96. Beleza, determinando os nossos ranges de atuação. Note que aqui, ele vai pedir um pouco mais de Ethereum. Por que um pouco mais de Ethereum? Porque o meu range já está dentro do campo de ação. Então, o que eu vou fazer? Eu vou subir esse range um pouquinho para cima e vamos ajustar para 659,4877. 659,4949. Vamos colocar assim. Ó. Range mínimo. Está vendo que diminuiu aqui? O que eu estou fazendo? Eu quero entrar aqui com 400 dólares e quero entrar com uma posição mais. Vamos subir mais um pouquinho aqui o nosso range, que eu quero entrar totalmente em USDT. Vamos ajustando aqui, ó, insuficiente WTH, porque eu não tenho WTH. É importante a gente ajustar para entrar... Tá vendo que ela ajustou automático aqui? O que acontece? Deixa eu mostrar para vocês. Agora foi, ó. Nesse range aqui, vamos ajustar o range e vamos voltar para o gráfico, ó. Vou dar um Ctrl-C, 66479. Deixa eu abrir aqui. Vamos abrir aqui, porque a gente precisa desses números aqui para 66479. Ou seja, o meu range está aqui para cima, ó. 664. Vamos subir aqui, ó. Aqui, ó. E está mais ou menos aqui. Para ajustar o tempo ali, eu posso jogar, por exemplo, no 3 minutos, 5 minutos, nos 15 minutos, eu acho que dá certo a gente ajustar. Vamos ajustar, vamos colocar o automático, tiro o alto daqui. Porque 664 eu quero ajustar aqui, ó. Aqui, ó, bem no cantinho, tá vendo? Eu consigo, com o tempo gráfico menor, ajustar mais em cima, mais ou menos aqui. Vamos voltar para o meu tempo gráfico aqui.
Ou seja, ajusto o alto aqui. Esse é meu range de ação. O que que eu vou fazer? Vou subir aqui para cima, porque eu quero pegar um pouquinho acima aqui, que eu acho que vai ter uma resistência nessa região. 684, 548, meu range superior. Opa, vamos mudar aqui. Vem aqui, a gente precisa então determinar o range. O que nós estamos fazendo? Nós estamos falando que a ação do preço vai entrar nesse range aqui. 684, 54. Deixa eu aumentar aqui meu final. 68, 454. Finalzinho, ó. 454. Beleza. Então já determinei. Quando eu vou aprovar, eu preciso aprovar o dólar, tá? Ou seja, eu estou montando a minha pool acreditando que o dólar, eu estou dolarizado. Porém, eu quero comprar Ethereum. E eu acredito que o Ethereum vai ter uma queda. Se ele entrar naquele range meu ali, eu começo a ganhar taxa e começo a trocar dólar por Ethereum. Então notem que você pode estar fazendo o teu preço médio se você tiver o dólar parado na sua MetaMask, por exemplo. Vamos montar aqui a pool. Está fora da faixa, normal. Vamos criar fora da faixa, porque essa tática é diferente. Ao invés de eu colocar o meu range dentro do preço, eu quero que o meu preço entre dentro do range. Quando ele entrar dentro do range, ele vai começar a gerar taxa aqui. Como vocês podem ver, estamos fora do range, mas eu estou dolarizado. Vou continuar dolarizado. Ou seja, à medida que entrar aqui, queremos que o nosso preço entre dentro dessa faixa. Quando ele entrar dentro dessa faixa, ele vai começar a trocar por Ethereum. Quando ele chegar aqui em cima, eu estou 100% em Ethereum. Isso é o que eu acredito, tá bom? Pode ter ação de preço. Como nós vamos ter um vão aqui, praticamente aqui, podemos ver o preço do dólar ganhar valor frente ao Ethereum. Caso no nada mude, eu vou ficar indolarizado porque o Ethereum vai ganhar valor. O que nós precisamos acompanhar agora? Essa movimentação. Notem que ele vai ficar fora da faixa. Não tem problema a gente montar fora da faixa. Vou atualizar aqui. Porque a minha intenção é diferente. Quando eu monto uma pool, onde, deixa eu puxar um range amarelo para vocês entenderem. Eu já quero montar dentro dessa range e dentro desse aqui, ó. Eu já começo dividindo a minha pool dentro da faixa de preço que eu quero. Ou seja, cerca de 10, 12% teria que estar em Ethereum e a outra parte em um USDT. No meu caso, eu quero que o dólar ganhe valor e entre e comece a trocar. E quando começar a trocar, ele vai começar a movimentar e gerando posições para mim. Beleza, pessoal? Vamos acompanhar aqui a formação de mercado, a geração de taxas e eu vou trazer conteúdo para você. Se inscreva no canal se você gosta desse conteúdo, se ele te ajudou de alguma forma. E me diga aí se você já sabia que nós podemos montar uma pool com somente um ativo. Beleza, galera? Nos vemos mais tarde com um vídeo no canal. Ei, você que está pagando altas taxas ao comprar as suas criptomoedas, a sua solução chegou. Loop Pay, com taxa zero na primeira compra ou venda. Pagando no Pix, cai direto na sua MetaMask ou na sua conta bancária. E o melhor é que estamos com taxas reduzidas. Vem para o Loop Pay. Ei, você que está pagando altas taxas ao comprar as suas criptomoedas, a sua solução chegou. Loop Pay, com taxa zero na primeira compra ou venda. Pagando no Pix, cai direto na sua MetaMask ou na sua conta bancária. E o melhor é que estamos com taxas reduzidas. Vem para o Loop Pay.